O timbre, a cabeça do grifo, o infante Dom Henrique, em seu trono entre o brilho das esferas, com seu manto de noite e solidão, tem aos pés o mar novo e as mortas eras, o único imperador que tem de veras o globo mundo em sua mão. Bem, querido.